Ministério da Educação reduz o número de recrutamento, bolsa, candidatura e a fase da rua, baseia o orçamento no BPVONA. Ter plano Ministério da Educação atual o recrutamento, bolsa, candidatura para professor Rigon Rua Recin, onde coloca para a escola Sire Território Nacional, nebe enfrenta problema menos professor. O se professor Rigon Rua, né, professor Atos Lima Macpassa, na teste e a bolsa candidatura primeira fase, no ia teste bolsa candidatura fase da rua, né, Ministério da Educação se reduz número professor do orçamento nebe iaona. O louco, Hanuini Kata, se Sire nem Macmanan e a fase primeiro que das. Os 2400, a rua é número um. Número um tem que baúlo. Se é ranking primeiro, tem que baúlo. Para destacar, é fatinho, ser nepe maca de determinação. Outro dia, se não é lacoi, não vai falar número e cozinho. Nem que te bolhe na bolsa de candidato. Nepe, se é uma antia, se é nem a bolsa nem a lara. E a bota ida nem a lara. Quando a escola precisa, e tem que foder. E te foder para tal escola nem precisa. Sir tamba foi la les ne e tenia alin sir me participates ne kusi 2400 ne so dues so mil lit maka ni orçamento prevê ya 2024 então 1400 silo ni orçamento se dá e ta se hare fila fale ya 2025 ne portanto ia fase segundo ne ne ita foi na lais hetan 400 e a fase segunda ele nita cara aumenta tande 800 na osan ele me prevetiona osan ne prevetiona vai 800 ne dit portanto ita simulo que ne mai be cara que sira barak maka tuir maka valor barak maka toia 60 sirene tamai bolsularan sirene be nebe Wagane dian ucetis mak kuan barak mak mai tuir tes maka sirahetan valor 60 ne barak entang ita tina ide ni tamatan ulung bak ucin sune res ni pe manan tini e bosulara ita identifika sekolah bal ne maksi minus profesor ita tina oi ita prenta ita bot ba ita bot ba ita bot ba depois minta ne tamona tambre ne mak bosa kandat ne dian katak ide ne manan la automatikamente sirating bahotu sirahare nomor urut sirahare nomor orden. Hahu si nomor untuk ide nebe maka sekolah ini persis ide nebe ulo. Maske Ministério da Educação lo que uno concurso público ba bolsa candidatura primeira no segunda fase, mai be problema professor e escola sira e território nacional será resolvido. Emerenciana Martins, Lamberto da Silva, GMN.